Sábado, 28 de outubro, é comemorado o Dia Internacional da Animação. O Moarama vai contar com uma programação especial e quem vai falar mais para nós sobre esse assunto é o cartunista Marcos Vaz. Marcos, o que está programado aqui na cidade? Olha, nós estamos com uma programação especial de apresentação de uma mostra de animação, uma mostra nacional e uma mostra internacional. Essa programação faz parte do Dia Internacional da Animação, que é um evento nacional. Ele ocorre simultaneamente em dezenas de cidades brasileiras. Então, durante o momento em que estiver sendo exibida as animações aqui em Moarama, estarão sendo exibidas também no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Brasília e em diversas outras cidades de todos os estados brasileiros. É uma mostra muito interessante, porque ela mostra um panorama de como está a animação pelo mundo. Essas animações passaram por uma curadoria de artistas nacionais e elas trazem, então, esse panorama, mostrando em que pé que está a animação pelo nosso país e pelo mundo. Uma forma da população conhecer mais sobre essa área também e também comparecer, prestigiar mais os cinemas. Exatamente. Essa mostra ela tem a função primordial de fomentar o consumo do cinema de animação, que as pessoas passem a ver animação e entendendo que animação não é só para crianças, porque são duas mostras. Vai ter a mostra infantil, que ela vai acontecer numa escola municipal lá do Parque Jabuticabeiras, para as crianças, e vai ter a mostra dos adultos. Então, essa mostra que vai acontecer no dia 28 de outubro, lá no anfiteatro da Unialfa, ela é uma mostra de desenhos voltados para adultos. A entrada é franca, quem que pode participar? Olha, todos estão convidados, todos podem participar, é um evento gratuito, no Brasil inteiro é assim, entrada franca, e após a exibição das animações, nós teremos um bate-papo com alguns profissionais da área de animação, da área de cinema e da área do audiovisual aqui de Moarama. Certo, Marcos, muito obrigado pelas informações. Lembrando então que essa apresentação será no sábado, dia 28, a partir das 7h30, no auditório da Unialfa. Rômulo Grigoli para o Sessão Aberta.